Olá, tudo bem? Meu nome é Rafael Santos, eu sou MVP de Project aqui no Brasil e hoje eu vim aqui através desse vídeo falar um pouquinho sobre o meu livro chamado Criando Fórmulas e Indicadores no Microsoft Project, um livro que foi lançado agora no ano de 2017 pela editora Alta Books. Esse livro tem como objetivo atender e atingir aqueles profissionais que já são gerentes de projeto e que já utilizam o Microsoft Project no seu dia a dia. E a ideia do livro é ser um material complementar, né? Um material de estudo complementar para aquelas pessoas que querem avançar um pouco mais o seu conhecimento no Project. Quando a gente faz um treinamento ou quando a gente lê algum livro sobre o Microsoft Project, normalmente a gente tem uma abrangência geral sobre a utilização do software. Então, como criar tarefas, como criar recursos, como atribuir recursos às tarefas, enfim. Então, são atividades que a gente vai fazer no dia a dia. E a gente acaba tendo pouco conhecimento ou os assuntos acabam abordando de maneira muito superficial como que deve ser a construção de fórmulas e indicadores. E esse é um assunto muito importante, né? Porque quando a gente decide usar o Project como a plataforma, como software que vai sustentar o nosso gerenciamento de projetos, uma das coisas mais importantes que um gerente de projeto pode fazer é identificar eventuais desvios e saber como aqueles desvios estão impactando as suas tarefas e estão impactando o seu projeto de uma maneira geral. Então, como isso é muito difícil, como a gente não tem tanta literatura, ou nos treinamentos a gente não tem, não é trabalhado de maneira tão abrangente esse assunto, eu decidi escrever esse livro. E a ideia geral aqui é passar o conhecimento de como a gente pode usar o Microsoft Project em nosso benefício como gerentes de projeto e quais devem ser todas as considerações, quais são as boas práticas para a criação de indicadores. Então, aqui no livro eu explico como que a gente deve considerar a criação de indicadores e fórmulas, qual é o passo a passo, quando a gente deve fazer, quais são os cenários que a gente deve trabalhar, né? Como que eu devo, por exemplo, salvar uma linha de base para poder determinar o meu projeto e quão importante é ter uma linha de base. Ou então, um outro tópico interessante é quais são os campos calculados nativos do Microsoft Project e como eu posso usar esses campos calculados nativos para poder gerar os meus indicadores. Como que os campos nativos de cálculo do Microsoft Project podem me trazer um benefício e podem ser muito úteis na construção dos meus indicadores. Então aqui a gente foca bastante em questões de prazo, de custo e de trabalho. Eu trago uma série de exemplos aí e que são baseados nas experiências que eu tenho no meu dia a dia. Eu trabalho o tempo todo com o Project, visitando vários clientes. Então cada um dos clientes acaba gerenciando seus cronogramas e tendo seus indicadores de uma determinada maneira. E aí toda essa experiência que eu vim acumulando ao longo do tempo eu procuro trazer aqui nesse livro. Uma outra coisa muito importante também que o livro trata, que é um tópico que a gente discute no livro, é a criação de indicadores de governança e conformidade. Então, infelizmente, esse é um assunto que acaba sendo um pouco negligenciado pelos gerentes de projeto e a gente acaba passando por algumas coisas que a gente nem percebe, né? Então, por exemplo, às vezes eu tenho tarefas no meu cronograma que não têm predecessoras, tarefas no meu cronograma que não têm sucessoras. E essa é uma boa prática que a gente tenta evitar. A gente não pode ter tarefas no nosso cronograma que estejam soltas, que não tenham predecessoras ou sucessoras, por exemplo. Então, além dos indicadores padrão para analisar desvios, o livro também foca na criação de indicadores que sejam indicadores de governança e conformidade, de maneira que a gente tenha condições de analisar o nosso cronograma de uma maneira geral e saber se a gente está esquecendo de fazer alguma coisa ou se tem alguma coisa que nós estamos fazendo e que não é recomendado fazer, tá? Então, o livro é bastante didático, muito simples. Ele pode ser aplicado a qualquer versão do Project. Então, se você estiver trabalhando com a versão 2016, ou 2013, ou 2010, ou 2007, esse livro ele pode ser utilizado em qualquer versão do Project, porque ele é um livro que foi criado, que foi escrito não para uma versão específica do software, mas para a plataforma Project em si, ok? Então, essa é a minha contribuição. Gostaria de deixar essa contribuição aqui para vocês. Espero que o livro possa agregar valor ao seu conhecimento. Espero que o livro possa trazer novos horizontes de utilização do Project, que você possa aumentar o seu conhecimento e desenvolver esse conhecimento no seu cotidiano, no seu dia a dia, nas atividades que você faz, nos projetos que você gerencia.
Eu vou deixar aqui embaixo todos os links, onde você pode ter um acesso maior ao livro, onde você pode saber um pouco mais sobre o livro. E eu fico aguardando o seu feedback. Assim que você tiver a oportunidade de dar uma olhada no livro, compartilha comigo o seu feedback, me diz o que você achou do livro, para a gente poder trocar ideias e poder aprimorar aí o nosso trabalho no gerenciamento de projetos no dia a dia, ok? Muito obrigado e fico no aguardo aí do seu feedback. Até mais!